Arrumando as traias aqui até chegar o caiaque, né? Se organizando aqui para quando chegar tá tudo pronto, ó, as traias. É, carretilha aqui, ó, para piapara, pesca poitado, carretilhinha simples, ó. Uma varinha Ventura. Isso aqui eu uso mais ela para quando eu vou pescar para fora, para tucunaré, ó. Trainha muito leve, levíssima mesmo. Varinha Shimano Celos 5.8, de 10 a 25 libras. Essa aqui é mais para dourado. Eu uso pescar mais apoitada. Essa é uma Intruder. Apresenta antiga, bem antiga ela. Geralmente eu uso salva-vara em todas as varas minhas, mas só que como essas aqui eu ganhei há pouco tempo, ó, e os passadores delas são muito juntos, eu não vou pôr salva-vara. Vou arriscar com elas assim mesmo. Essa aqui é para pesca de dourado pintado também. Isso aqui, ó. Eu uso ela para dourado ou pintado, tá com linha 060, que eu pesco apoitado com ela. Tá com salva-vara também. Vara muito resistente. Essa aqui também é outra varinha Celos, ó, que eu ganhei. Ponhei essa aqui para bater dourado também, ó. Já tá até no jeito com engate rápido, chicote e cabo de aço. Esse carretilhinho aqui é 18 rolamentos. Muito boa essa carretilhinha. Essa aqui é uma Shimano. Trabalho do meu amigo Gerson da oficina da carretilha. Muito caprichoso. Com a vara Lubina. De 10 a 25 libras. Muito boa também essa vara. E carretilha. Tem essa aqui, ó. Falta a vara para ela. A vara dela eu presenteei o Gabriel, né, Gabriel? Mas muito boa também. Eu gosto muito dessa carretilhinha aqui, ó. Simples, barato. Pra gente pescar apoitado, pescar umas colimbas, pegar um piapara, muito boa. Todas têm capim, ó. Capim das carretilhas. A oficina da carretilha também tá com um estoque muito bom de capinha. Capinha perfeita, maravilhosa mesmo, bem feita, bom acabamento. E aí, ó. Área 51, Fishing Shop. Onde você encontra as suas melhores iscas. Com bom preço, qualidade e bom atendimento. Do meu amigo Rodrigo Ortiz. E as iscas nós estamos aqui, ó. Pensa na isca, hein? Trabalho manual, ó. Perfeito. LC S iscas artificiais. Aí usa essas aqui, ó. Isca de fundo. Biru. Biru todo mundo conhece. É dourado. Yamazaki. Essas aqui já é importada, fina, isca muito boa. Essas aqui são para dourado também, ó. Olha. Essa aqui para pintado, isca de fundo, pintado e dourado. Olha.
linha, tá chegando na linha 0,35, essa aqui é 0,35, só que é só 4 fios. Então, pessoal, ajeitando a traia, esperar o caiaque chegar, se Deus quiser, dia 15 tá por aí. Daí vamos fazer a estreia dele e fazer uma pescaria boa. Vou aproveitar, pessoal, mandar um abraço a todos os amigos inscritos do canal. Que Deus abençoe cada um de vocês. O canal tá meio devagar. Eu dei meio uma desanimada aí, dei uma parada, dei uma dificultada aí, porque não tá fácil fazer vídeo, as minhas condições aqui não é das boas, o rio sempre cheio, a água suja, e pra gente tá indo lá e perder viagem, não trazer conteúdo pra vocês, então não adianta. Mas eu espero que todos entendam, continue assistindo os vídeos aí. Tô com ideia de fazer mais um teste aí, continuar com os vídeos, colocando alguns vídeos aí pra vocês. Mas é bem desanimadão com a condição que vai os vídeos, né? Eu não tô percebendo que tem visualizações. Não tô lá colocando nada por visualizações, mas é ruim quando você coloca os vídeos. E no Facebook, 2000 e poucos amigos. Né? No Instagram, 2000 e pouco. No YouTube, mais 1000 e poucos. Aí quando você abre lá, as visualizações está mínima. Então eu dei uma desanimada. Não sei como é que eu vou fazer, se eu vou continuar postando direto o vídeo. Mas estando lá postado, os amigos que se interessar para ver, vai lá, dá uma olhadinha, assiste. Comente, pessoal, para dar uma dica para melhorar o conteúdo. E é isso aí, não desisti dos meus plantios de muda nem das minhas pescarias. Algumas coisas deu uma atrapalhada, mas vou continuar. Não vou estar postando todas as plantações de muda, os meus trabalhos que eu gosto de fazer com a natureza, mas vamos estar consciente aí de que preciso melhorar as visualizações do canal. Eu não entendo que o YouTube parece que não está liberando as visualizações, soltando os vídeos nas plataformas, porque está muito pouco, muito devagar. E não é fácil, pessoal. Você vai lá, você faz o conteúdo, é o que a gente gosta, mas a gente quer expandir também um pouco. Preservação da natureza, os plantios de muda que eu gosto muito de fazer. E tá assim, eu tô pensando aqui de colocar vídeo e deixar postado lá. Não vou estar pedindo mais like, não vou estar pedindo mais inscrição. Fica a critério de cada um de vocês. Valeu?